E galera, Bruno Reis mais uma vez, líder da Team Reis, aqui com o atleta Caio Baiano. Vamos mostrar mais uma técnica, dessa vez uma técnica de projeção. Então, vamos fazer uma simulação de chute, uma finta com uma queda, ok? Tirar um pouco de postura, tirar um pouco de base. Então presta atenção, lutando com o Baiano, começa a reparar que o Baiano é um cara muito técnico e bloqueia. Toda vez que eu chuto, ok? Então eu tô lá, lutando, chutei, bloqueou. Quero quebrar um pouco dessa segurança dele, de me bloquear. O que eu vou fazer? Repara, dentro desse movimento de balanço, eu vou fintar, vou fazer todo o movimento de chute. Repara que eu armo, pá! Dentro da armada, o Baiano já entrou pro bloqueio, olha lá. Bloqueou. Eu vou avançar com mais um passo e vou bater, ó, encaixando a coxa na perna do Baiano. Simples, um jogo de quadril com mão pra fora. De novo, devagar, fingi que vou chutar, não deu, entrei, bati, encaixei a coxa. Mais uma vez, não tem erro, fingi que vou chutar, pá, encaixei, quebrei, tá? Nos sigam no Instagram, Caio Paco, Bruno Tai Reis, Território Tupiniquim. Clica no sininho, vamos escrever, vamos seguir, vamos ajudar um pelo outro, beleza, galera? Tamo junto? Sai de cravo!